maravilha? Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, o Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Edição de sexta-feira, 2 de outubro de 2020, vamos às manchetes. Light corta energia de 83 unidades do governo do Rio. Secretaria de Agricultura do Rio recebe notificações de pacotes desconhecidos com sementes vindos da China. Sementes vindas da China, né? Morre autor do samba Os Sertões. O levantamento do Linha Verde mostra quantidade de área degradada no estado do Rio. Corregedor recomenda, que caso flor de lis vá para o Conselho de Ética da Câmara. O Grupo Latam tem até 29 de janeiro para apresentar plano de recuperação nos Estados Unidos. Vai até este sábado a exposição Niterói ontem e hoje. Garfada nos aposentados do INSS. Você vai saber mais detalhes ao longo do jornal. Maurício de Souza faz homenagem a Kino com o encontro de Mônica e Mafalda. Caso Marielle, Google vai ao STF contra a obrigação de fornecer dados. MPRJ pede que Edmar Santos e ex-subsecretários paguem 100 milhões de reais de indenização por desvios na saúde. Na Coluna FEC, Futebol Esporte Companhia, Botafogo oficializa a saída de alto Ouro e anuncia Bruno Lazzarone como substituto. Messi vs CR7. Sorteio da Liga dos Campeões, coloca Barcelona e o no mesmo grupo. Goleada do Flamengo da vitória histórica ao SBT na audiência no Rio de Janeiro. Magno César exalta goleada e classificação do Flamengo. Saiu mais forte da batalha contra a Covid-19. Bruno Nazari sofre grave lesão no ligamento do antebraço e vai DESFALCAR o Botafogo. Ex-Flamengo DISPARA sobre Messi. Ele trocaria todos os títulos dele pela minha Copa. Na coluna Gaza, Eliana lamenta críticas após sua aparição na Libertadores. Aliás, a Eliana comentou os jogos do São Paulo, né? Bom, aliás, o jogo do São Paulo versus River Plate né? na Libertadores, que o São Paulo acabou não se classificando para a próxima fase. Vítima de publicidade falsa, Patrícia Poeta, ganha ação de 50 mil reais. Três anos após sua morte, Marcelo Rezende, corta pra mim, meu filho, vence a ação que custaria 300 mil reais. Repórter revela idade e deixa público chocado. Você vai saber a respeito da repórter Amanda Epo, da, da TV Globo de São Paulo não é muito gata essa nana na época. Fon lança canal no YouTube. Significa que eu sou um YouTuber? Significa. Ex-Menudo está em estado grave após tentativa de suicídio. Gabi Martins finge ataques, ataque de ciúme de Quina Politano. Gaiotinho José Carlos Araújo rota em transmissão da Libertadores. Voltei! Vai Vale Valença é desligada da Record TV do Rio. Dudu Azevedo revela que fez muitas reflexões sobre a banda EMIA do Choronavares. Sidney Magal leva a internet à loucura. No auge da carreira. Quero vê-la sorrir, quero vê-la cantar, quero ver seu corpo, não só sem parar. Grande Magal. Protagonista de novela da Record ganha presente personalizado. Você vai saber a respeito da time Mesquita, que faz a poderosa novela Amor Sem Igual, que volta com episódios inéditos no dia 28 de outubro. É. A Fazenda. Rodrigo se desculpe e acaba mostrando partes íntimas. Vai, vai. Ah, e mais. É, com 25,63% dos votos, Rodrigo Moraes é o terceiro eliminado da Fazenda 12. você vai saber. Não, e você vai conferir. A trajetória do peão ao longo do jornal Dentro da Coluna Gaza. Na coluna no WhatsApp, será que o governo Bolsonaro cria projeto de construção de ferrovia do Sol de São Luís ao Salvador? E ainda, será que, homenage... será que Bolsonaro é homenageado em Praga na República Tcheca após discurso sobre cristofobia na ONU? E ainda. Será que lista mostra marcas de cerveja que não são cervejas e tem conservantes químicos? <coughs> Na coluna destaque bizarro, idosa apelidada Lady Ninja responde invasores invasor de sua casa com um golpe de jiu -jitsu. E a última do JA, uma piadinha para alegranças. E o Jornal André começa agora. Pernambucanas é assim. Você tem dinheiro na conta para usar como quiser. Para participar é fácil. Nas compras acima de R$ 100,00 em modo lar e usando sua conta digital, você já ganha R$ 5,00 direto na conta e começa a acumular. A partir daí, quanto mais você usar seu cartão, mais você ganha dinheiro na conta. Isso vale para compras dentro ou fora da nossa loja. Sabe o que também dá dinheiro na conta todos os nossos seguros e serviços financeiros. Simples assim. Se você tem empréstimo pessoal, ganha dinheiro de volta. Se você usa Uber, iFood e outros serviços pela nossa carteira digital, também. E se você poupa com a conta digital, ganha mais dinheiro. E o melhor é que no mês seguinte começa tudo de novo. Estar junto do que der e vier é dar dinheiro na sua conta para você usar da forma que preferir. É também trazer cada dia mais inovação e novidades para você. Pernambucanas faz parte da família. E você aí? É, você mesmo que está me assistindo já deu seu like bem gostoso? Não, cara! Dê, dê o seu like. Assim você vai fazer o canal André Mourinho crescer ainda mais. E fazer o André Mourinho ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação. Certo? Ah! Já conhece o canal André Morim? Não? Anota aí, ó. Canal André Mourinho. O canal cheio de vídeos até a. Certo, canal Andromêni, simples assim. Ah, já deu uma bada-lá no sininho? Bling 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 ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal Andromêni e dos vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal Andromêni, tá bom? E agora as notícias porta. Bolsonaro confirma a escolha de Cássio Marques para o STF. O presidente também disse que indicará um evangélico para assumir a cadeia de Marco Aed Mello, que se aposenta em julho do ano que vem. O presidente Jair Bolsonaro confirmou, nesta quinta-feira, dia 1, a escolha do desembargador Cássio Nunes Marques para a vaga do Tribunal Regional Federal da 1 Região, TRF1, para assumir a vaga aberta na corte com a aposentadoria de Celso de Melo, no, no próximo dia 13 de outubro. Em transmissão ao vivo pelas redes sociais, o presidente disse que o nome de Marques deve sair no Diário Oficial da União desta sexta-feira. Ele também reiterou que indicará um evangélico para assumir a cadeira de Marco Aélio de Mello, que se aposenta em julho do ano que vem. Vai publicado amanhã, por causa da pandemia, o nome do por causa da pandemia, o nome do Cássio Marques para a primeira vaga no STF. A segunda vaga será para evangélico. Ele está levando tiro. Qualquer um que eu indicasse levaria a tiro. Tinha currículo na minha mesa, mas eu não conhecia, o que é lamentável nas dez que a gente escolhe uma. O resto é, começa a acusar o cara, afirmou o presidente. Bolsonaro já havia comunicado a escolha de Marques aos ministros do Supremo, do Supremo Gilmar Mendes e Dias Toffoli, na noite de terça-feira, dia 29, em um encontro na casa do presidente do Senado, Davi Alcolumbre, do DEM, do Amapá. O um nome agradou a políticos do Centrão, que quer enfraquecer a Lava Jato e a ala do Supremo, que faz restrições a investigações conduzidas pela Força Tarefa. Gilmar e Toffoli fazem parte deste grupo. Uma vez oficializada a indicação de Marques, ele ainda deverá passar por Sabatina no Senado. Para ser aprovado e assumir a vaga no STF, o desembargador precisará ser aprovado pela maioria dos 81 senadores em votação secreta. Apesar de agradar o Centrão, Marques passou a ser fritado por militantes bolsonaristas desde quarta-feira, ou melhor, desde quinta-feira, perdão, quando a escolha do presidente foi divulgada. Mensagens que circularam pelo WhatsApp em plataformas como Twitter e Facebook lembravam que o desembargador foi indicado para o Tribunal Regional Federal da Primeira Região pela então presidenta Dilma Rousseff, do PT, em 2011. Citava ainda sua ligação com o governador do Piauí, Wellington Dias, também do PT. Bolsonaro rebate críticas. Vocês querem que eu troque o Cássio por Sérgio Moro? Em live nesta quinta-feira, o presidente diz que busca um nome que seja leal às nossas causas dentro da corte. O presidente Jair Bolsonaro defendeu a indicação do de desembargador Cássio Nunes do Tribunal Regional Federal da Primeira Região, TRF1, ao Supremo Tribunal Federal, STF. Em live nesta quinta-feira, 1 o presidente disse que busca um nome que seja leal às nossas causas. Dentro da corte, ironizou: "Vocês querem que eu troque pelo Sérgio Moro? No ano passado, até mais ou menos abril deste ano, vocês queriam quem para o Supremo? Vocês queriam Sérgio Moro para o Supremo e me ameaçavam: se não for Sérgio Moro para o Supremo, acabou", afirmou Bolsonaro. Agora, vocês querem que eu troque o Cássio pelo Sérgio Moro? E daí? Quer que eu faça o quê? Acham que ele vai ser o ministro lá que vai ser leal às nossas causas? A indicação de Castro agradou políticos do Centrão, que busca enfraquecer a Lava Jato e a Ala do Supremo, que faz restrições a investigações conduzidas pela Força-Tarefa, com os ministros Gilmar Mendes e Dias Toffoli. O nome, porém, foi criticado por conservadores e grupos aliados do Planalto por decisões tomadas no passado e por não ser o perfil terrivelmente evangélico prometido. Ao Estadão, o presidente da Associação Nacional de Juristas Evangélicos, Ana Júri, o Zé Santana, criticou a indicação de Cássio Nunes. Em que pesas as qualidades do desembargador Cássio, acreditamos que ele não é o melhor nome que se adequa ao perfil conservador de magistrado que o próprio presidente Bolsonaro anunciou, afirmou. A entidade defende o nome do ministro da Justiça e Segurança Pública, André Mendonça, que é pastor da Igreja Presbiteriana Esperança, em Brasília. Na live. Bolsonaro garantiu que a segunda vaga, que deverá abrir o seu mandato em julho do ano que vem, com a aposentadoria do ministro Marco Elio de Mello, será destinada a um nome evangélico e que vote com os interesses dos conservadores. O primeiro requisito é ser evangélico. O segundo é tomar tubaína comigo, afirmou. Eu quero que a pessoa vote com suas convicções, com os interesses dos conservadores, mas que busque maneira de ganhar uma coisa lá também. Eu não quero que ele entre mudo e saia calado. Quero que ele converse. Mendonça, e o ministro-chefe da Secretaria-Geral da Presidência, Jorge Oliveira, está na fila, segundo o presidente. Lagostas. Bolsonaro também aproveitou a live semanal para rebater críticas ao desembargador Cássio Nunes sobre decisão que garantiu a compra de lagostas e vinhos importados para o Supremo Tribunal Federal, STF, no ano passado. O presidente chegou a dizer que o caso foi movido por alguém. A ação era de autoria da deputada Carla Zambelli, do PSL de São Paulo, aliada do Planalto. Não, não tem nada demais comer lagosta, afirmou Bolsonaro. Não tem nada demais. Qual o problema com comer lagosta? Quem pode, come. Quem não pode, não come. A decisão de Cássio Nunes foi a que permitiu uma polêmica licitação do Supremo para a compra de bebidas, entre elas vinhos importados, premiados e refeições, incluindo lagosta. Na época, o pregão, que previu gastos de 1,13 milhão de reais, chegou a ser suspenso no âmbito de uma ação popular movida pela deputada federal Carla Zambelli, do PSL de São Paulo. A parlamentar bolsonarista criticou o luxo desnecessário a membros do SPF e acusou o potencial ato lesivo à moralidade administrativa com a compra. A excitação também entrou na meia do Ministério Público, junto ao Tribunal de Contas da União, TCU, mas acabou liderada por ou acabou liderada por determinação do desembargador. Light corta energia de 83 unidades do governo do Rio. Caso Civil diz que já está em contato com a Light para a renegociação da dívida. A Light informou nesta quinta-feira que cortou o fornecimento de energia por inadimplência de 83 unidades do governo do Estado do Rio e de outras cinco prefeituras da Baixada Fluminense. Os cortes foram feitos apenas em unidades cadastras na empresa, como serviços não essenciais. De acordo com a Companhia de Energia, a dívida do governo com a Light é de R$ 48 milhões, de reais, valor constituído no período de agosto de 2018 para cá. Ainda segundo a Companhia, desde julho daquele ano, o Estado não vem honrando com o valor total das suas faturas de energia. Ao longo de todo o ano de 2020, a Light informou que realizou diversas reuniões com representantes do governo em busca de uma solução para a regularização dos débitos. Em nota, a Secretaria de Estado da Casa Civil disse que já está em contato com a Light para a negociação da dívida e regularização do serviço, o que deve acontecer até amanhã, quer dizer, até, até sexta-feira, né, dia 2. Vale ressaltar que nenhum tipo... Ou melhor, que nenhum serviço considerado essencial foi interrompido, informou a pasta. Cortes de prefeituras: A Light diz que também está suspendendo o fornecimento de energia de algumas unidades administrativas das prefeituras de Itaguaí, Japeri, Mesquita, Nilópolis e Queimados na Baixada Fluminense por inadimplência. A concessionária cumpriu todos os procedimentos estabelecidos pela legislação antes de efetuar os cortes. As unidades em débito foram informadas. Da possibilidade de suspensão do fornecimento Só efetuada após 15 dias do aviso Como estabelecem as normas do setor Educação do município nego... Renegocia a dívida Ah, o dia entra em contato Com as prefeituras citadas Educação do município Renegocia a dívida De acordo com a Light A companhia foi procurada ontem né, Quer dizer, foi procurada na quinta, foi procurada Nesta quarta-feira nesta quarta Pela Secretaria Municipal de Educação Uma proposta para regularizar seus débitos Diante dessa proposta, a empresa decidiu religar o fornecimento de energia para as unidades que tiveram fornecimento cortado. Pois muito bem. Secretaria de Agricultura do Rio recebe notificações de pacotes desconhecidos com sementes vindas da China. A orientação é que, embalagens, que, é, é que embalagens não sejam abertas e autoridades sejam informadas imediatamente através dos canais oficiais. A Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária, Pesca e Abastecimento, SEAPA, por meio da Defesa Agropecuária, recebeu desde a semana passada quatro notificações de pacotes desconhecidos com sementes vindas da China e entregues pelos Correios a pasta que trabalha em parceria com o Ministério da Agricultura orienta sobre o perigo de recebimento de sementes não solicitadas pelos destinatários. A recomendação é para que os pacotes não sejam abertos e que casos suspeitos devem ser informados imediatamente aos canais oficiais dos órgãos estadual e federal. Os contatos para a comunicação são 21 98164 2632, que é, o, que é o WhatsApp, né? Da... Órgãos, do órgão, né? O e-mail gab-rj. agricultura.gov.br, e o telefone 21 3607 6035 que é o da defesa agropecuária. E outro e-mail, sda, agricultura.rj.gov.br. Quatro pacotes contendo material foram recolhidos na capital, 19 deles em Niterói um em Cantagalo, na região serrana do estado. Até o momento, 24 pacotes das sementes foram recolhidos. Pacotes irão para análise em Goiás. As embalagens já foram recolhidas. A equipe da CEAPA está a caminho da cidade de Resende e enviá para análise, que será realizada em um laboratório do próprio Ministério da Agricultura em Goiás. A princípio, até que se tenha informações relativas às análises das amostras recolhidas, o grande risco é a possibilidade real de introdução de espécies vegetais exóticas, que possam promover algum tipo de desequilíbrio em um novo ambiente, ou ainda a introdução de pragas e doenças inexistentes no território brasileiro, podendo comprometer toda uma cadeia produtiva de inúmeras espécies vegetais, impactando também o meio ambiente. As sementes não devem ser manuseadas, plantadas e descartadas no lixo comum. É preciso contatar o MAPA ou a Defesa Agropecuária Estadual para realizar o recolhimento do material e envio ao laboratório para análise. É fundamental estar atento aos possíveis riscos oferecidos, especialmente por materiais de propagação vegetal. Não podemos deixar que ameaças fitossanitárias prejudiquem a população fluminense, a produção fluminense, afirmou o secretário de Agricultura, Marcelo Queiraz. Segundo o superintendente de Defesa Agropecuária, Paulo Henrique Moraes. É importante a participação da sociedade nesse, nesse processo de vigilância sanitária. Para auxiliar o nosso trabalho, é importante contarmos com a atenção da sociedade para esses riscos e a notificação em caso de suspeitas de ameaças. Estaremos sempre divulgando notícias e orientações para produtores e consumidores visando a garantia da sanidade vegetal no nosso estado, ressaltou o superintendente de defesa agropecuária. Serviço: Comunicação oficial sobre o recebimento de pacotes com sementes vindas da China.

6035. 6035 na verdade. Então, e o e-mail é sda arroba Repetindo, o e-mail é sda arroba Então, morre autor do Samba Os Sertões. Edeor de Paula tinha 87 anos e sofreu uma parada cardíaca decorrente de insuficiência renal. O compositor do clássico Samba Enredo, Os Sertões, Edeor de Paula, morreu nesta quinta-feira, dia 1. O sambista tinha 87 anos e sofreu uma parada cardíaca decorrente de insuficiência renal. Ele estava internado no Hospital Federal Cardoso Fontes, em Jacarepaguá, na zona oeste do Rio. O velório do compositor foi marcado para esta sexta-feira, dia 2, às 10 horas da manhã, na Capela Santa Isabel, em Inhaúma, no norte do Rio. Já o sepultamento aconteceu no, cem... no cemitério de Inhaúma, às 2h30 da tarde. Edeor é a baluarte da Escola de Samba em cima da hora. Os Sertões foi apresentado pela primeira vez em 1976. No ano de 2014, a agremiação reapresentou o samba na série A do Carnaval Carioca. Da guerra, sem fim. Da guerra sem fim. Desde o século passado no interior da Bahia. Da guerra final. Guerra Eu andei enrolando aí a música, os sertões, né? Mas mas enfim, é a respeito do Antônio Conselheiro. Pois muito bem. Levantamento do Linha Verde mostra a quantidade de área degradada no estado do Rio. Isso só foi possível graças às denúncias do programa Disque Denúncia. Aproximadamente 100 campos de futebol. Esse foi o resultado de um levantamento feito pelo programa Linha Verde do Disque Denúncia do Rio sobre as áreas encontradas com degradação ambiental resultante de desmatamento no estado do Rio de Janeiro nos últimos seis anos. Segundo os dados do Linha Verde, pelo menos 648.212 metros quadrados de área desmatada foram encontradas, em sua maioria, por policiais militares do Comando de Polícia Ambiental desde o ano de 2015, com base em denúncias sobre crimes contra o meio ambiente recebidas pelo programa. Só para você ter uma ideia da dimensão do problema, esses números são equivalentes ao terreno de quase 100 campos de futebol. Neste mesmo período, o Linha Verde cadastrou mais de 50 mil informações sobre crimes ambientais dentre as quais cerca de 5.504 são exclusivamente sobre o desmatamento florestal. Sobre a área degradada, o levantamento identificou que são em decorrência do corte de árvores de pequeno, médio e grande porte do bioma Mata Atlântica, supressão de vegetação nativa e secundária em vários estágios de regeneração inicial, média e avançado. Todo o estado do Rio de Janeiro está completamente inserido na Mata Atlântica, com ecossistemas como restingas, manguezais, Campos de altitude e um grande conjunto de formações florestais, o bioma é um dos mais ricos do mundo em biodiversidade. Segundo informações do Instituto Brasileiro de Floresta, do Rio de Janeiro, estimativas apontam que, por volta do século XVI, a cidade possuía cobertura florestal em 97% do território, bem diferente dos 17% remanescentes na atualidade. A Constituição Brasileira, em seu artigo 225, definiu a Mata Atlântica como patrimônio nacional. E a sua conservação, proteção, regeneração e utilização foram estabelecidas pela Lei Federal nº 11.428, de 22 de dezembro de 2006, conhecida como a Lei da Mata Atlântica, regulamentada pelo Decreto Federal nº 6.660, de 21 de novembro de 2008. Em muitas dessas ações policiais que foram iniciadas através das denúncias, os responsáveis foram identificados detidos e encaminhados à delegacia. Talvez, se não houvesse uma denúncia que levasse a polícia a esses locais, o tamanho da degradação ambiental poderia ter sido bem maior e o dano ao meio ambiente bem mais significativo. O levantamento do Linha Verde também mostrou quais foram os municípios do estado do Rio com maior número de denúncias sobre desmatamento desde o ano de 2015. Nesse ranking destacam-se as seguintes cidades: Rio de Janeiro, 2.611, Petrópolis, 350, Maricá, 235. Niterói, 213, Tesópolis 158 e Angra dos Reis, 154. Vale reforçar que qualquer denúncia sobre crimes ambientais no estado do Rio de Janeiro pode ser denunciada de forma anônima ou linha verde, seja pelos telefones 0300 253 1177 para todo o estado do Rio ou 2253 1177 na capital e na região metropolitana ou pelo aplicativo para celulares Disque Denúncia RJ. Repetimos os telefones. Para todo o estado, do Rio de Janeiro, 0300-253-1177. Capital e região metropolitana, 2253-1177. Ou no aplicativo para celulares, diz que denúncia RJ. No aplicativo para smartphones, né? Então. O recomenda que, caso Flor de Lis, vá para o Conselho de Ética da Câmara. Relatório foi entregue ao presidente da Casa, Rodrigo Maia, e agora cabe à mesa diretora da Câmara a decisão sobre Casa, deputada, que é acusada de ser a mandante do assassinato do marido. O corregedor da Câmara dos Deputados, o deputado Paulo Bengston, do PTB do Pará, apresentou um parecer nesta quinta-feira, recomendando que o caso de Flor de Lis do PSD do Rio de Janeiro vá para o Conselho de Ética da Câmara. O relatório foi entregue ao presidente da casa, Rodrigo Maia, e agora cabe à mesa diretora da Câmara decidir se o caso vai ou não para o Conselho de Ética. Flor de Lis foi denunciada pelo Ministério Público do Rio de Janeiro no mês passado como mandante do assassinato do marido, o pastor Anderson do Carmo, ocorrido em junho do ano passado. Dois filhos dela, entre eles adotados biológicos, são 55, já estavam presos pelo crime. Os fatos descritos no requerimento de representação e no inquérito policial que o instrui constituem indícios suficientes de irregularidades ou de infrações às normas de decor e ética parlamentar, diz o relatório de Bangston. No último dia 22, o corregedor ouviu a parlamentar por cerca de duas horas sobre as acusações. Flor de Lis foi obrigada pela Justiça a usar a tornozeleira eletrônica e ficar em recolhimento domiciliar das 11 da noite às 6 horas da manhã. Sua defesa pediu para que o uso da tornozeleira fosse suspenso, mas teve o pedido negado. Segundo a decisão do de desembargador do Tribunal de Justiça do Rio, TJRJ, tanto a tornozeleira quanto o recolhimento noturno serão mantidos até o julgamento em definitivo. O grupo Latam tem até 29 de janeiro para apresentar plano de recuperação nos Estados Unidos. Diante de uma rejeição durante a Assembleia com credores, o juiz apontou o dia 23 de março de 2021 como prazo para os credores apresentarem uma contraproposta para o plano. A Justiça dos Estados Unidos estipulou o dia 29 de janeiro como prazo para o grupo Latam apresentar o seu plano de recuperação judicial aos credores. A janela foi dada pelo juiz James L. Garrett Jr. Da Corte de Valência de Nova York, em documento com data de 29 de setembro. Diante de uma rejeição durante a Assembleia com o CRI -2, o juiz apontou o dia 23 de março de 2021 como prazo para os credores apresentarem uma contraproposta para o plano. Após disputas com minoritários e um revés da Justiça dos Estados Unidos, a Latam recebeu a aprovação no dia 20 no dia 18 de setembro, para a proposta de financiamento modificada dentro do processo de recuperação judicial, Chapter 11. No total, a empresa conseguiu levantar 2,45 bilhões de reais fundamentais, ou melhor, 2,45 bilhões de dólares fundamentais para o grupo atravessar a crise provocada pela pandemia de Covid-19. A advogada de insolvência e reestruturação do Kincaid Mendes Viana, Advogados, Ana Carolina Monteiro, ou melhor, Kinkaide, né? Kinkaide, Mendes Viana, Advogados, Ana Carolina Monteiro explicou que o calendário imposto é uma etapa natural do processo de recuperação judicial nos Estados Unidos. Depois da aprovação do DIP, mecanismo de financiamento que dá aos credores que emprestaram o dinheiro, a prioridade para receber os pagamentos no processo. Agora, a próxima fase é a apresentador do, ou melhor. É a apresentação do plano de recuperação. Ele consiste em um plano de viabilidade econômica, onde a empresa vai apontar tudo o que ela vai fazer para se reestruturar. A advogada explicou que a contraproposta dos credores é uma das diferenças entre a recuperação judicial no Brasil e nos Estados Unidos, através do Chapter 11, ou capítulo 11, né? Aqui, caso o credor não o plano, é decretada a falência da empresa, disse. Por sinal, o Congresso se debruça atualmente sobre a recuperação judicial brasileira e pretende acrescentar um dispositivo parecido na legislação do país. O texto já aprovado na Câmara, tramita agora no Senado, que é o projeto de lei no 4.458 de 2020. O financiamento aprovado ao Grupo Latam é composto por duas parcelas, uma de até 1,15 bilhão de dólares, sendo 650 milhões de dólares fornecidos pela. Qatar Airways e pelos grupos chilenos Cueto e Eblen, além de 250 milhões de dólares pela empresa americana Knighthead Capital. Acionistas minoritários da Latam poderão participar com até 150 milhões de dólares. A outra parcela, de 1, de até 1,3 bilhão de dólares, será liderada pela Oak Tree Capital Management, a companhia Americana de Investimento de Risco, que contribuirá com 1 bilhão 125 milhões de dólares, enquanto a Nighthead Capital participará com 175 milhões de dólares. Vai até este sábado a exposição Niterói, ontem e hoje. O projeto revela-se como um registro da ocupação urbana, das mudanças físicas, do espaço social da cidade. Quem visitar o Parque da Cidade para contemplar uma das vistas mais bonitas de Niterói terá até sábado, dia 3, para vislumbrar como era a cidade no início do século passado. Niterói ontem e hoje é o nome da exposição que está disponível para o público com 14 painéis com fotos de 1908 e de 2008 tiradas nos mesmos locais. As fossas antigas são colocadas lado a lado com as atuais, para que o público possa perceber a passagem do tempo e as mudanças. A exposição é uma parceria da Secretaria Municipal das Culturas SMC, Fundação de Arte de Niterói FAN, e Secretaria Municipal de Meio Ambiente, Recursos Hídricos e Sustentabilidade. As imagens que já foram expostas no Solar de Jambeiro e nas escolas municipais em 2008 são registros de 1908 de autor desconhecido e fazem parte da coleção Mônaco do Acervo da divisão de documentação e pesquisa da SMC-FAN. As fotos de 2008 foram encomendadas a Marco Aélio Brandt e pertencem ao acervo. Nas fotografias de 1908, os espectadores vão poder constatar uma cidade que crescia, embora conservasse ainda lugares aparentemente inóspitos. Demonstram também que o povo da então capital do Estado era elegante, despreocupado, participativo e curioso. Foi um tempo de grandes obras modernizantes na cidade, como a abertura de ruas e avenidas, calçamentos lourados, construção do cais de Icaraí, ou dos cais de Caí e Gregotá, além da construção da prefeitura recém-instituída. As fotos atuais com a presença de prédios, asfaltos e muros também guardam semelhanças com as do início do século passado, seja nas paisagens ou nos recortes geográficos. A exposição se revela como um registro da ocupação urbana, das mudanças físicas do espaço social da cidade de Niterói, permitindo que sejam observadas as escolhas realizadas neste processo, provocando ainda reflexão sobre as possibilidades futuras, uma amostra que vai levar o público a um passeio no tempo, resgatando memórias que fazem parte da história da cidade. Com o objetivo de manter as regras de prevenção no coronavírus, determinadas pelo município, o parque da cidade está aberto ao público de terça a domingo, das nove da manhã às seis horas da tarde, com visitação limitada e 200 pessoas por vez, segundo a orientação do plano de transição para o novo normal Estágio Amarelo 2. Garfada nos aposentados do INSS. Proposta de emenda à Constituição a ser apresentada na próxima semana prevê que recursos de precatórios banquem o Renda Cidadã. Aposentados e pensionistas do INSS que amargam uma longa espera para ter a liberação de pagamentos em atraso correm o risco de ficar a ver navios. Embora ainda não esteja fechada a fonte de recursos permanentes para bancar o programa Renda Cidadã, o que o governo Bolsonaro lançou como substituto ao Bolsa Família, pode vir precatórios, que são ordens de pagamento de dívidas que o governo tem com os cidadãos após perder a ação judicial. Ou seja, a União é derrotada na justiça e precisa pagar seu débito, por não haver mais a possibilidade de entrar com recurso. Para você ter uma ideia, o um montante de dívidas da União com os cidadãos que ganharam ações judiciais saltou de 22,3 bilhões de reais em 2015 para 70,4 bilhões de reais este ano. Neste total, 13,4 bilhões de reais são destinados ao pagamento de sentenças previdenciais. O um número pode até ser maior. Nesse levantamento estão somente as requisições de pequeno valor, RPVs, que são ordens de pagamento limitadas a 60 salários mínimos, R$ 62.700, e são pagos mensalmente. Os precatórios, dívidas superiores a 60 mínimos, são pagos uma vez ao ano. Este ano, o Conselho da Justiça Federal, CJF, liberou R$ 31,7 bilhões de reais. Do total, 7,98 bilhões de reais são relativos à condenação em matéria previdenciária, ou seja, pessoas que buscaram na justiça o direito a aposentadoria, pensão por morte, auxílio doença ou qualquer outro benefício previdenciário, além de indenizações. Os, um os aposentados levam anos para ter seu pedido na justiça concedido e agora podem ter seu dinheiro vilipendiado pelo governo. Lamenta João Batista Inocentini, presidente do Sindicato Nacional de Aposentados, Pensionistas e Idosos, Sindinap. Sindicato vai questionar medida no SPF. A Constituição não permite que as verbas destinadas a precatórias previdenciais sejam desviadas, pois elas têm caráter alimentar, explica João Batista Inocentini, presidente do Sindinap, e complementa. A não ser que seja feita uma emenda à Constituição, se for este o caso, nós vamos procurar, procurar deputados e senadores para barrar a medida. A PEC é uma das vias que o senador Márcio Bittar, do MDB do Acre, vice-líder do governo e relator da chamada PEC Emergencial, vai utilizar para garantir a retirada dos recursos precatórios. Bittar afirmou que a proposta de emenda à Constituição a ser enviada ao Congresso vai prever o financiamento do Renda Cidadã com recurso do Fundeb, Fundo da Educação Básica, e com verbas reservadas no orçamento para pagamentos precatórios. É inconstitucional se o governo tem mais apresentar essa proposta. Nós vamos ao Supremo Tribunal Federal para garantir que esse dinheiro não tenha outra destinação, garante não sentido. Um Guedes diz que é um estudo. Em coletiva na quinta-feira, o ministro da Economia Paulo Guedes negou que o governo vai utilizar os recursos precatórios, embora tenha acertado a medida com o presidente Jair Bolsonaro. Segundo o ministro, é um estudo ainda. Se queremos respeitar teto. Temos de passar lupa em todos os gastos para evitar propostas de romper teto, de financiar programas de forma equivocada, que nunca foi a nossa ideia, disse Paulo Guedes. A afirmação do ministro vai contra o anunciado pelo relator da PEC, senador Márcio Bitar, que deve propor a utilização do dinheiro dos precatórios. Maurício de Souza faz homenagem aqui no com o encontro de Mônica e Mafalda. Joaquim Salvador Lavado, conhecido como Quino, morreu aos 88 anos de idade. O desenhista brasileiro Maurício de Souza lamentou a morte de Quino, criador de Mafalda, e fez uma homenagem ao cartunista argentino que emocionou os fãs. Na ilustração, Mônica e Mafalda estão sentadas em um banco ao lado de um globo terrestre e ambas choram pela morte de Quino. O amigo Kino está agora desenhando pelo universo com aqueles traços lindos e com humor certeiro, como sempre fez. Criou sua mafalda, hoje de todos nós, no mesmo ano em que eu criei a Mônica, em 1963. Por isso, nos tornamos irmãos latino-americanos para desbravar o mundo dos quadrinhos. Quino vive agora mais forte dentro de nós, declarou Souza. Joaquim Salvador Lavado, conhecido como Quino morreu nesta quarta-feira, dia 30 em Mendoza, sua cidade natal, aos 88 anos de idade. Caso Marielle, Google vai ao STF contra obrigações de fornecer dados. Em recurso enviado ao Supremo, a empresa alega que a decisão cria risco à privacidade e viola direitos fundamentais protegidos pela Constituição. O Google decidiu recorrer da decisão do Supremo Tribunal de Justiça, STJ, que o obriga a fornecer dados de milhares de usuários no site de buscas no âmbito da investigação do assassinato da vereadora Marielle Franco e do motorista Anderson Gomes. Especialistas ouvidos pelo Estadão explicam que, se prevalecer a decisão do STJ, a divulgação indiscriminada de dados pessoais de indivíduos que sequer são alvo de investigação criaria uma jurisprudência perigosa. Seria aberto um precedente para que em qualquer investigação seja pedida a quebra de sigilo de cidadãos, criando o que chamaram de um Estado Policial de Vigilância. Não podemos receber isso com atualidade. É um perigo, avaliou o advogado Lucas Mourão, especialista em Direito Civil, pós-graduando em Direito Digital pelo its -WERG. Isso abre margem para um Estado Policial constante, especialmente no contexto político que estamos vivendo. O advogado comparou a uma escuta telefônica genérica. Seria como grampear o telefone de todas as pessoas para descobrir um suspeito, disse. É muito diferente de quando já existe um suspeito, uma linha de investigação, um pedido específico de quebra de sigilo. Isso já aconteceu outras vezes no próprio caso Marielle e também no caso Flor de Lis. No fim de agosto, a pedido do Ministério Público do Rio, MPRJ, o STJ determinou que o Google fornecesse, entre outras, as seguintes informações. Todos os dados de geolocalização dos usuários que estavam nos arredores do local, onde o carro usado 2 no dia do crime foi visto pela última vez, em 2 de dezembro de 2018, e todas as buscas de sete palavras-chave: Marielle Franco, Veiador Marielle, Agenda Marielle, Agenda Veiador Marielle, Casa das Pretas, Rua dos Invalidos 122 e em Inválidos, por quaisquer usuários durante os cinco dias que antecederam o crime. Cada usuário é atingido pela medida ser identificado pelo seu IP, que é a sigla em inglês para protocolo de internet, uma espécie de impressão digital dos usuários da rede. Para fornecer todos esses dados ao MPRJ, no entanto, seria necessário violar a privacidade de milhões de usuários que não têm nenhuma relação com o crime, mas poderiam ter feito tais pesquisas ou estar nas imediações do local onde o carro dos criminosos foi visto pela última vez. As pessoas têm o direito de vir, frisou o advogado Francisco Brito Cruz, diretor do Centro de Direito Digital Internet Lab e doutorando em Direito na USP. As pessoas podem pesquisar o que quiserem na internet. Isso não torna ninguém suspeito de um crime. Durante o julgamento no STJ, o advogado Eduardo Mendonça, que representou o Google, lembrou que a empresa colaborou no caso Marielle fornecendo dados específicos de mais de 400 pessoas e dados de conteúdos específicos de mais de 30 usuários suspeitos de envolvimento. No entanto, argumentou, os outros dois pedidos eram desproporcionais. O MPRJ alega que há, sim, proporcionalidade, uma vez que os investigadores não conseguiram ainda elementos para determinar a autoria intelectual do crime. E há uma necessidade efetiva interesse público na resolução do caso. Além disso, diz que não haveria prejuízo à privacidade individual, uma vez que apenas os números de IP seriam informados. É óbvio que esse crime precisa ser esclarecido quanto antes. E é claro que o suporte tecnológico é necessário para a investigação avançar, ressaltou Lucas Mourão. Mas não dessa forma tão genérica. O método usado para que o crime seja esclarecido também é importante. Não podemos criar um estado policial constante. Em nota oficial, o Google afirmou que ao recorrer da decisão reforça sua preocupação sobre o grave risco à privacidade dos brasileiros decorrente de ordens de quebra de sigilos genéricas e não individualizadas, direcionadas a usuários que não são suspeitos ou mesmo investigados. Diz ainda, o Google reitera seu respeito às autoridades brasileiras e seu compromisso em colaborar em investigações nos limites da lei. Por isso mesmo, não poderia deixar de submeter ao Supremo Tribunal Federal a apreciação do que entende ser uma violação aos direitos fundamentais da privacidade e à proteção de dados pessoais, bem como ao devido processo legal. Questão mais ampla. Para os especialistas, a discussão vai muito além da eventual resolução do crime. Um precedente de uma alta corte pode tornar comum no Brasil que autoridades investigativas comecem a requerer quebras de sigilo ainda mais genéricas. E aí a questão é: o que acontece com esses dados uma vez encaminhados à polícia e ao Ministério Público? Os dados daqueles que não têm nada a ver com o crime são descartados? Indaga o diretor do Instituto de Tecnologia e Sociedade, ITS, e. Professor G da UERJ, Carlos Afonso Souza. Os Estados Unidos estão adotando uma prática que poderia ser vista como caminho do meio. Os investigadores podem pedir os dados genéricos de determinada área em um período de tempo. O Google reúne as informações dos dispositivos que estavam no local, mas dá a cada um identificação anônima. Somente depois que se restringe o número potencial de envolvidos, o Google fornece as informações detalhadas. As informações são do jornal O Estado de São Paulo. MPRJ pede que Edmar Santos e ex-subsecretários paguem 100 milhões de, reais de indenização por desvios na saúde. A pasta destacou que os atos ilícitos provocaram situação dramática de desordem e confusão administrativa com graves consequências à população. O Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, MPRJ, ajuizou nesta terça-feira a ação civil pública contra o ex-ministro da Saúde, Edmar Santos. E dois ex-subsecretários da pasta, Gabriel Neves e Gustavo Borges, com pedido de indenização de 100 milhões de reais por desvios na saúde durante a pandemia do Navares. O Ministério Público do Rio ressalta que, no período mais crítico da pandemia de Covid-19 de no estado, quando as curvas de contágio e óbitos estavam em acentuada ascensão, o sofrimento da população fluminense não se limitou ao medo, às restrições e privações decorrentes os riscos da doença, uma vez que os cidadãos ainda amargaram as consequências das fraudes e ilegalidades cometidas pelos réus. Cabe ressaltar que, assim que identificadas, as irregularidades ensejaram a imediata atuação dos órgãos de controle interno do Estado, como o Ministério Público do Rio e o Tribunal de Contas, TCE do Rio. O Ministério Público do Rio diz ainda que, no lugar de realizar contratações regulares adequadas à realidade regional com o objetivo de atender às demandas locais, os citados agentes públicos se valeram da situação de emergência em saúde pública. Instauraram e conduziram no âmbito da Secretaria de Estado de Saúde, processos aquisitivos de equipamentos, medicamentos e insumos médicos repletos de fraudes, no bojo dos quais firmaram contratos ilegais que, somados, envolvem a ordem de centenas de milhões de reais. Assim, o Ministério Público do Rio utiliza como referencial para a postulação do valor do dano moral coletivo a ordem de grandeza do montante apurado da improbidade, pleiteando indenização à coletividade no já citado valor de 100 milhões de reais, continua o MPRJ. Por fim, destaca que os acilistas provocaram situação dramática de desordem e confusão administrativa na gestão da SES-RJ, com graves consequências à população. Não foi acaso. Os esquemas de corrupção praticados nas compras da pasta durante a pandemia têm sido identificados como sendo, sendo ação de mercadores do caos, a pluralidade de ilícitos, a natureza do bem jurídico, o coletivo lesado, a saúde pública e a dignidade da população, a repetição das condutas e o contexto em que os lícitos ou os ilícitos quer dizer foram praticados em meio a uma pandemia sem precedentes. Em um estado em crise financeira, são circunstâncias que, levadas em conta, demonstram a acentuada gravidade da conduta, dando respaldo à fixação da indenização por danos morais no patamar requerido na ACP. Finaliza. Procurada pelo Jornal o Dia, a defesa de Adimar Santos não deu retorno até a publicação desta matéria. Botafogo oficializa a saída de Atuori e anuncia Bruno Lazzarone como substituto. Novo treinador comanda a equipe no clássico contra o Fluminense. Botafogo anunciou na tarde desta quinta-feira o desligamento de Paulo Autori da função de treinador da equipe. O clube também divulgou que Bruno Lazzarone, que ocupava a função de auxiliar, irá assumir como treinador e comandará o Glorioso no Clássico de Domingo contra o Fluminense. Caro presidente e membros do comitê. Passo aqui para comunicar que ele está na hora de vocês ver mudanças sem qualquer tipo de constrangimento. Tanto assim que, ontem, no caso, quinta-feira, não é? Quinta ou terça-feira, sei lá. Não, quinta ou quarta-feira, sei lá. Para facilitar as coisas, comuniquei aos jogadores que esse é o caminho. Uma coisa é ser persistente, outra é ser teimoso. Quando os sinais são negativos, é teimosia. Sem espaço para retroceder na atitude já tomada. Por favor, buscar imediatamente soluções. Obrigado. Lembranças às famílias, disse Paulo Tuoi em nota divulgada no site do Botafogo. Paulo Tuoi chegou ao Botafogo depois do desligamento de Alberto Valentim após a derrota por 3 a 0 para o Fluminense no início de fevereiro. O treinador entrou em contato com a diretoria quando soube que o clube estava sem técnico para realizar a transação para a SA. Ele comandou o clube em 23 partidas nesta passagem em 2020. Além de Paulo Tuoi, também deixa a função o auxiliar técnico René Weber. O alvinegro também divulgou que Túlio Lustosa foi contratado para exercer a função diante de, de futebol. Messi vs CR7. Sorteio da Liga dos Campeões coloca Barcelona e Juventus no mesmo grupo. Cracks se enfrentarão na fase de grupos pela primeira vez na história. O sorteio da fase de grupos da Liga dos Campeões desta quinta-feira entrou para a história pela primeira vez o torneio teve o confronto entre Messi e Cristiano Ronaldo na fase de grupos o Barcelona foi sorteado no grupo G da cabeça de chave e o ventos as datas ainda não foram divulgadas Bom, ainda não foram divulgadas este será o quarto encontro entre os craques na Champions League da UEFA Champions League o primeiro aconteceu na semifinal da temporada 2007-2008 quando Cristiano Ronaldo levou a melhor e classificou o Manchester United a final, diante do Chelsea. Inclusive um clássico inglês, né? No ano seguinte, veio a vingança de Messi. Barcelona e Manchester United se enfrentaram na grande decisão. Os catalães bateram os atuais campeões por 2 a 0, com direito a um gol do craque argentino. O último encontro aconteceu na semifinal de 2010-2011, quando Messi teve uma atuação memorável diante do Real Madrid ao marcar duas vezes na ida. Na Champions League são duas vitórias para o argentino, dois empates e uma vitória para o português. No geral, Messi e Cristiano Ronaldo se enfrentaram 35 vezes, com 16 vitórias do camisa 10, 9 empates e 10 vitórias do camisa 7. Aliás, o atual campeão da UEFA Champions League, né? Ali dos Campeões da UEFA, é o Bayern de Munique. Que derrotou por 1 um a 0 né? o Paris Saint-Germain do Neymar. Goleada do Flamengo. Inclusive quem fez o gol foi um dos ex-craques. Né? Ou um dos ex-jogadores do, do Paris Saint-Germain. Né? Que hoje está no Bayern de Munique. Munique da Alemanha. É. Muito bem. Goleada do Flamengo dá vitória histórica ao SBT na audiência no Rio de Janeiro. O Rubro Negro conquistou classificação para as oitavas da Libertadores. A goleada do Flamengo sobre o Independente Elenblad deu ao SBT uma vitória histórica na audiência do Rio de Janeiro. Pela primeira vez, a emissora de Silvio Santos conseguiu o primeiro lugar ao transmitir uma partida da Libertadores na capital fluminense. As informações são do, são do portal UOL. A partida narrada por Luiz Alano, não foi até José, tá? Foi Luiz Alano, com comentários de Eugênio Leal e João Rabaiano, com reportagens de Fabiano Martinez, marcou 18 pontos de média, com pico de 21. No mesmo horário, a Globo conseguiu 12 e a Record obteve 10 pontos. É, rapaz, vai vendo. Antes da partida, o SBT estava com 7 pontos de audiência, com a Globo na ponta com 27 pontos. Aos poucos, a emissora paulista equilibrou a disputa. Com 11 minutos do primeiro tempo, o canal de Silvio Santos já assumia a ponta, com 16 pontos contra 15 da Globo. No segundo tempo, com o início já fazendo 12, a Globo acabou caindo para o terceiro lugar. Coisa inédita, né? Ou quase inédita, aqui no Rio de Janeiro, recentemente, né? Lógico. A Record ultrapassou a concorrente carioca, o que levou ao fato raro da emissora ficar em terceiro, na cidade onde reina na audiência. Na média do segundo tempo forma 18 pontos para o SBT, contra 11 da Record e 10 da Globo. Aliás, o Flamengo conseguiu se vingar daquela derrota sofrida é, lá no Equador para o Independente de Bage, né? Que foi 5 a 0. Né? Aqui no Rio foi 4 a 0 para o Flamengo. É. Se fosse mata-mata é, o Flamengo seria eliminado, né? Por causa do número de gols. Mas enfim, né? Continuando no Flamengo, Mauro César exalta goleada e classificação do Flamengo na fase de grupos. É. Saiu mais forte da batalha contra a Covil de 19. O Rubro Negro goleou o por 4 a 0 no Maracanã. Após perder o Ceará no Brasileiro e ser goleado pelo Independiente Levagem na Libertadores, o Flamengo viu boa parte do seu elenco testar positivo para a Covid-19. Tudo isso na reta final da fase de grupos da Libertadores. Parecia que a crise poderia estar deixando a situação poderia deixar a situação de do Mena Torrent ainda mais delicada no comando do clube carioca. Foi aí que entrou em cena a garotada do Flamengo que deu conta do recado. O rubro-negro derrotou o Barcelona de Guayaquil, no Equador buscou um empate fora de casa contra o Palmeiras no Brasileiro e selou a classificação para as oitavas na principal competição de clubes da América do Sul, com um troco sobre o Delvage. Os feitos do Grupo Rubro Negro foram exaltados pelo comentarista da ESPN, Mauro César Pereira. Além de encontrar a paz, devolver uma derrota por goleada ao seu ovo de duas semanas atrás e assegurar a presença no mata-mata da Libertadores o time rubro-negro descobriu que pode contar com a garotada. Sim, o campeão da América parece sair mais forte do seu duelo com a Covilde, afirmou. Com a goleada sobre o Belvagem, a equipe caioca chegou aos 12 pontos no seu grupo da Libertadores e só pode ser ultrapassada pela equipe equatoriana, que está na segunda colocação. Para garantir o primeiro lugar da chave, o Flamengo precisa apenas empatar com o Junior Guaranguija na última rodada na Colômbia. Maranhuzia, né, Que é a terra da Shakira, né? Que a cantora Shakira colombiana. Né? Bruno Nazário sofre grave lesão no ligamento do tornozelo e vai desfalcar o Botafogo. O tempo de recuperação não foi informado pelo clube. Além da derrota para o Bahia, o torcedor do Botafogo teve mais uma notícia ruim na noite da última quarta-feira. Bruno Nazário deixou o estádio Newton Santos, palco da partida, com uma bota ortopédica. O meio-campista foi substituído no segundo tempo e não conseguia andar. Ele teve uma lesão ligamentar no um tornozelo constatada. O camisa 10 levou a pior em um choque com Elias, o tricolor de aço, aos 11 minutos do segundo tempo. Ele foi atendido pela equipe médica do Botafogo, que logo solicitou uma alteração. Bruno Nazário deixou o gramado sem colocar o pé esquerdo no chão. O tempo de recuperação não foi informado pelo clube e vai depender da evolução no tratamento. Mas a lesão é considerada grave. Ex-Flamengo dispara sobre Messi. Ele trocaria todos os títulos dele pela minha Copa. Eu vou para dentro. Eu sou mais eu, disse o ex-atacante. Agora tu me lembrando da música dos Fever, né? Que é uma versão da música dos People, né? YMCA, né? Eu sou mais eu. Eu sou mais eu. O ex-jogador Edilson Capetinha voltou a afirmar que acredita ser melhor do que os astros do futebol atual, Lionel Messi e Cristiano Ronaldo. Nesta quarta-feira, no programa Os Donos da Bola, na Band de São Paulo, o comentarista esportivo disparou que tem certeza de que o argentino trocaria todos os seus títulos conquistados pela Copa do Mundo, que Capetinha tem em seu currículo por isso que eu falo que eu sou melhor do que o Messi acabou não estou falando de ganhar mas de botar dentro do campo eu vou para dentro eu sou mais eu disse ele que explicou Messi CR7 são campeões mundiais de seleção eu duvido que o Messi não trocaria todos os títulos dele pelo meu eu duvido cutucou no ataque junto de Ronaldo Rivaldo e Nilson Edilson esteve no elenco que conquistou o mundo em 2002 na Coreia e no Japão na Coreia do Sul e no Japão com a seleção o mais próximo que Messi chegou do título foi a final da Copa de 2014 no Brasil. Cristiano passou longe de vencer com Portugal, embora já tenha conquistado uma Copa e conquistado também né, uma Nations League, é a temporada passada da UEFA Nations League. O argentino foi vice-campeão da Copa América em três oportunidades. <music> Eliana lamenta críticas após sua aparição na Libertadores. Viu um alvoroço, disse a apresentadora. A apresentadora Eliana fez um desabafo nas redes sociais após ser duramente criticada por sua aparição na transmissão da Libertadores da Meca no SBT. Quando eu resolvi trabalhar com comunicação, eu sabia que ia mergulhar em diferentes mundos para exercer meu trabalho com excelência. E é o que eu faço em todos esses anos. Ont é. Na quarta-feira, na transmissão da Libertadores, eu não, não estava como apresentador ou entrevistador. O SBT me convidou para ser uma torcedora. Eu não tinha obrigação de fazer comentários técnicos sobre o assunto. E mesmo assim vi um alvoroço em torno de algo que deveria ser apenas uma aparição de uma convidada. Me parece que mesmo depois de tantas conquistas femininas, o como futebol e mulher ainda sofre seus preconceitos. Sigo torcendo e vibrando, sabendo que nessa disputa fora de campo, seremos vitoriosas sempre. E escreveu. A apresentadora recebeu muitas mensagens de apoio dos fãs. Vítima de publicidade falsa, Patrícia Poeta ganha ação de 50 mil reais. A justiça. Os advogados de Patrícia Poeta disseram que uma página eletrônica foi criada para a comercializa, comercialização do light que atribuiu o emagrecimento da apresentadora ao produto. Recentemente, Patrícia Poeta teve sentença favorável em primeira instância de 50 mil reais em ação movida contra as empresas Google Alimentos e Online Mania. Segundo a jornalista da Globo informou à Justiça, ela teve sua imagem usada indevidamente em propaganda de emagrecimento. O processo ainda cabe recurso. Condenadas solidariamente, as empresas irão recorrer. A Justiça os advogados de Patrícia Poeta disseram que uma página eletrônica foi criada para a comercialização do God Life, que atribuiu o emagrecimento da apresentadora ao produto. Os defensores da jornalista da Globo contam que a propaganda também exibiu um falso depoimento dela exaltando o medicamento. O poeta ingressou com a ação por danos morais de 50 mil reais. A ação foi considerada procedente pelo juiz Rodrigo de Castro Carvalho, da Segunda Vara Civil de São Paulo, e concluiu que houve violação ao direito de imagem, crime contra o consumidor e falsidade ideológica. Em maio de 2016, a comunicadora usou suas redes para alertar seus seguidores sobre a utilização indevida de sua imagem em comerciais de produtos supostamente emagrecedores. A época, ela avisou que entraria com ação contra a Good Life. Queria apenas alertar vocês sobre um anúncio falso, usando meu nome e imagem, falando de possíveis milagres de um produto chamado Goj um produto que sequer conheço, que é só deixar claro que não fiz dieta, mas sim uma reeducação alimentar, com acompanhamento médico e associada a exercícios físicos feitos regularmente três vezes por semana. Não existe milagre. Saúde é coisa séria. Esse anúncio é falso e os responsáveis serão processados, escreveu. Procurada, a assessoria de Patrícia Poeta informou que entrará em contato com a jornalista para dar posicionamento. Já o advogado da Gucca Alimentos Limitada, Francisco Bromatineto Neto, comunicou que a empresa não comenta processos judiciais em andamento. As informações são do site UOL. Três anos após sua morte, Marcelo Rezende vence a ação, que custaria 300 mil reais. O homem entrou com um processo, alegando que sua imagem foi prejudicada pelo Cidade Alerta. O jornalista Marcelo Rezende, que morreu em 2017, ficou conhecido por dar opiniões polêmicas ao vivo nos jornais em que apresentava, e isso lhe rendeu alguns processos. Três anos após sua morte, o um antigo apresentador Cidade Alerta venceu uma ação que custaria 300 mil reais por danos morais. O processo contra Marcelo Rezende, e também o jornalista Percival de Souza e a Record TV, foi movido por Antônio Carlos Santos, que apareceu em junho de 2015 no Cidade Alerta em uma reportagem intitulada Pai Maníaco, as visitas do terror. A matéria falava que o homem em questão estava sendo investigado após suspeita de que ele estaria abusando dos filhos. Cerca de 40 dias depois da exibição do caso, Antônio foi absolvido pela justiça. O pai entrou com um processo alegando que sua imagem dele foi prejudicada pelo jornal exibido, pela, exibido na Record e exibiu, ou melhor, na Record TV, né, E pediu uma indenização de 300 mil reais, além da retirada do vídeo com a reportagem das plataformas digitais. De acordo com notícias da TV, a defesa da emissora e dos jornalistas rebateram, dizendo que estão no exercício regular de seu direito e de prestar informações. E deixou claro que o assunto foi tratado antes do pai ser inocentado. Com a sua defesa. O juiz Fernando José Cúnico, da 12ª Vara de São Paulo, entendeu que a ação era improcedente. Vale observar que a matéria se destinou a relatar a acusação, a investigação, que de fato houve. De fato, no caso em questão, a divulgação teve por fim assegurar o direito de informação. O magistrado no processo divulgado pelo notícias da TV. Antônio perdeu em primeira instância, mas protocolou um novo pedido e aguarda outro julgamento. Repórter revela idade e deixa público chocado Carinha de 30, comentaram nas redes sociais A jornalista Nanda Apple está fazendo aniversário ou melhor, fez aniversário nesta quinta-feira E o assunto foi comentado ao vivo No jornal Bom Dia São Paulo da Globo Ao receber os parabéns de Rodrigo Boccardi a repórter conhecida pelas reportagens sobre plantas revelou sua idade e deixou muitos telespectadores chocados. Rodrigo Boccardi começou falando que, que na quinta-feira foi celebrado o Dia Internacional do Idoso e anunciou a reportagem que falava dos problemas enfrentados pelo grupo mais afetado pela panda, emia do Churão Navarres. E, antes de passar a palavra para a repórter, ele completou que ia dividir com todo mundo que... Quinta-feira foi aniversário da Ananda. Parabéns, Ananda. Que você tenha muita saúde e muita felicidade. Com seu jeito tranquilo, Ananda Apple agradeceu e, mesmo sem o apresentador perguntar, contou que estava fazendo 59 anos. Mais um aninho eu já estarei aqui, em um centro de referência para idosos, fazendo fisioterapia brincou a jornalista. Pocard entrou na brincadeira e disse: Ah, eu duvido. Eu vou chegar antes de você nessa fisioterapia. Pode ter certeza disso. E que você continue trazendo essa alegria para a gente durante muito tempo. Nas redes sociais, o que chamou a atenção foi a idade da repórter. Hashtag BDSP. Parabéns, Ananda Apple. Quase 6,0 com carinha de 30. Foi o que disse Alair Rodrigues. Cuja conta é alairrodrigue 11 né? Conta do Twitter. Passada que a Ananda Apple tem quase 60 anos. Hashtag BDST. E tem um link aí de, é, depois da frase. Foi, a, foi o que a Letícia Carvalho, é, na conta do Twitter, falou. Cuja conta é Letícia Underline Carvalhos. Underline ou underscore. Né? A Ananda Apple 59 é criada no formal Linda, parabéns. Hashtag BDST. Cuja conta é a, a conta do Twitter. Professora? Não. Pro. Cuja conta é Camila NPS. Camila normal, com, um, com um L só, tá? Camila NPS. Né? É o nome da conta dela no Twitter. Aniversário da Florida Ananda Apple. Sou fã há muitos anos. Parabéns, Ananda. Continue colorindo o hashtag com BDSP, que é o Bom Dia São Paulo, né? Foi o que disse Aníbal Oliveira, através da conta do Twitter, Aníbal Vila Digi 1, numeral 1, né? Aliás, parabéns a repórter Ananda Apple, né? que de vez em quando eu eu havia nas reportagens da TV Globo, né? Provavelmente no jornal hoje, né? Enfim. Na coluna de Fábio Oliveira, repórteres famosos fazem sexo a três no Rio. Confia mais esse babado que a coluna descobriu. A gente não é baú e por isso vamos contar a vocês um segredinho que a gente descobriu. Um casal de repórteres aqui do Rio de Janeiro tem recebido com certa frequência a visita de um jornalista de Goiânia para dar uma apimentada no relacionamento deles. Tanto os caiocas quanto o goiano tentam em suas mãos microfones com a marca toda poderosa. Façam suas apostas. Vai vendo. Caraca, velho. Muito bem. Lembrando que este é o seu jornal, André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. E esta é a coluna Gaza. Ronifon lança canal no YouTube. Significa que eu sou um youtuber? Significa. O apresentador pretende dar dicas de vinhos e culinária, além de conversar com personalidades, no que chamou de garagem do Rony. O apresentador, Ronifon lançou, o apresentador e cantor Ronifon lançou um canal no YouTube, publicando seu primeiro vídeo no dia 24 de setembro. Aliás, o Ronifon chegou a ser ator também. É. Eu me envolvendo com o YouTube, significa que eu sou um youtuber? Brincou. Concluindo com o um meme, significa. Eu sempre trabalhei no canal dos outros, em que. Eu sempre trabalhei no canal dos outros, em que todo mundo me dizia o que fazer. Aqui eu obedeço a sua ordem, e você vai viver a minha vida, o meu cotidiano, que não é muito diferente da sua. Pode ter certeza, explicou. Rony Fon pretende dar dicas de vinhos e culinária, além de conversar com personalidades, no que chamou de garagem do Rony, que terá vídeos às quartas-feiras e aos domingos, às sete horas da noite. O apresentador está fora da televisão desde julho de 2019, quando foi desligado da TV Gazeta, onde apresentava o programa Tudo Seu. Ele criticou o fato de não ter uma despedida de seu público e já atribuiu sua demora em voltar às telas à panda, MI, do novo Sheryl Navaias. A primeira entrevista, que vai ao ar no canal de Rony Fon, no YouTube, será com Leda Nagli, na próxima quarta-feira, dia 7. Muito bem. Lembrando que este é o, este é o seu jornal, André Mourinho, Jornal X Notícias Até o Fim. E é o seguinte. DJ Tubarão está fora do Balanço Geral Rio. Na coluna da Fábio Oliveira, José Gomes Silva foi desligado após três anos de casa. Integrante do Balanço Geral Rio, DJ Tubarão foi desligado na. Na quinta-feira, pela Record TV Rio. Jo Joseph Gomes da Silva chegou como reforço para a atração em julho de 2017. E sua saída também entra na conta de contenção de gasto da empresa. A emissora tem enxugado os custos por causa da banda EMIA do Novo Além dele, uma maquiadora do programa também foi desligada. Inclusive, né, o DJ Tubarão. É... Ele é candidato a vereador no Rio de Janeiro, na cidade do Rio, pelo Republicanos, o DJ Tubarão. Assim como a Picoelli, Luciana Picorelli também é candidata a vereadora, só que dessa vez pelo Patriota, é a Luciana Picorelli. Aliás, Luciana, um beijo bem gostoso para você, super gente boa, Picoelli, viu? Eu conheci a Picoelli quando ela estava. É, desfilando na União da Ilha do Governador. Ela foi coroada, madrinha da União da Ilha do Governador. Madrinha é, de bateria da União da Ilha do Governador. Sim, porque na época a rainha de bateria era a Bruna Bruno. Na coluna de Fábio Oliveira, do Jornal Dia. Ah, isso foi em 2000, 2009. Foi em 2009, tá? Ela estava se preparando para o carnaval de 2010. Muito bem. O último programa que ela apresentou foi o Sem Edição, na Band Rio. Muito bem. Na coluna de Fábio Oliveira, ex-menudo está em estado grave após tentativa de suicídio. Conhecido, ah, conhecido como o rapper. Papi Joe, Anthony Galindo, integrou a última geração do grupo MDO, no final da década de 90. O cantor venezuelano Anthony Galindo está internado em um estado grave em um hospital na cidade de Miami, nos Estados Unidos, após uma tentativa de suicídio no último domingo, dia 27. Conhecido como o rapper Papi Joe, ele integrou a última geração do grupo Menudo, no final da década de 90, chamado de MDO, ao lado de Abel Tamal, é, Abel Talamantes, Alexis Lujon, Didier Hernandez e Daniel René Weider, e enfrentavam uma depressão. Segundo um comunicado da própria família de Anthony nas redes sociais, a doença foi agravada pelo isolamento social por conta da pandemia do Xuron Navares. Como família de Anthony Galindo, temos passado por uma situação delicada e difícil nesses últimos dias. Não queríamos alarmar o público até ter um diagnóstico mais claro. Hoje comunicamos que Anthony cometeu uma tentativa de suicídio no domingo passado e se encontra em estado crítico. Estamos consternados. Anthony estava sofrendo com episódios de depressão. Todos sabem da sua grande paixão pela música. A depressão se acentuou com a panda Emia e resultou em uma decisão drástica e infeliz, diz comunicado. A família pediu que os fãs e a imprensa respeitem a privacidade no momento do Na coluna da Fábio Oliveira, do Jornal do Dia, Gabi Martins finge ataque de ciúmes de Gui Napolitano. Os dois ex-BBBs estão juntos em Maceió. E dão pistas de que o romance entre a cantora e o modelo segue vivo Os ex bebês Gabi Martins e Guilherme Napolitano Continuam curtindo dias de sol e diversão com os amigos em Maceió, Alagoas E para a alegria dos seus fãs, dão pistas de que o casal Guibi segue vivo Depois que os dois foram filmados, deitados juntinhos Na noite desta quinta-feira, desta quarta-feira, perdão, dia 30 Um beijo quase foi flagrado mas a cantora se esquivou. Já nesta quinta-feira, dia 1 Gabi finge um ataque de ciúme do namorado. Quer dizer, amigo, né? está cuidando dele? Está cuidando do olho machucado dele? Brincou a cantora. Mas cedo, ela mostrou que Guilherme está com um ferimento dentro do olho. E assumiu a culpa. Deu uma unhada sem querer, tadinho. Explicou. Outro detalhe que não passou em branco foi o quarto, onde Gabi fez um vídeo contando-se o seu aposento. Guilherme também fez uma publicação dos stories do Instagram, do mesmo quarto. Eita! Ainda na coluna da Fábio Oliveira, do Jornal Dia, garotinho José Carlos Araújo... José Carlos Araújo, sou eu! Garotinho José Carlos Araújo, a rota em transmissão da Libertadores. Locutor esportivo, de uns 80 e poucos anos, né? narrava a partida entre Flamengo e Independiente de Delivagem quando não conseguiu segurar a rota. Pela segunda vez, essa coluna noticia uma gafe do locutor esportivo José Carlos Araújo ao vivo na Super Rádio Tupi. Aos 80 anos, o comunicador arrotou de novo durante a transmissão de um jogo, desta vez enquanto narrava a partida entre Flamengo e Independiente de Delivagem pela Libertadores da América, que aconteceu na noite desta quarta-feira, de 30. No vídeo abaixo é possível notar que o famoso garotinho até tentou segurar, mas não teve jeito. Será que esse fato foi um golão, golão, golão? Será? Na coluna da Fábio Oliveira, do Jornal o Dia, Vale Valença é desligada da Record. Ex-Globeleza, ela atuava na emissora como repórter do Balanço ao Rio. Essa coluna descobriu que Valéria Valença não faz mais parte do time da Record TV. Ela, que foi contratada em abril do ano passado para ser a repórter do Balanço ao Rio, foi desligada na manhã desta quinta-feira, dia 11. É, 11 de. Não, deve, deve ser. É, deve ser dia 11 de. De setembro, né? A ex-Globeleza tinha um quadro de entrevistas no Terra Jornal Carioca, o Lugar de Fala, no qual ela abordava um pouco sobre a realidade dos negros no Brasil. A procurada, a assessoria de Valéria Valença confirmou o desligamento através do seguinte comunicado. Aliás, ela tinha uma coluna também na Record Rio, na Record TV Rio, né? É... Chamada O Bom do Bairro, mas com a onda do Chorão na Bairro, aí o quadro mudou de nome para o Lugar de Fala. A apresentadora valéria Valença, através de sua assessoria de imprensa, confirma o seu desligamento da Record TV Rio na manhã desta quinta-feira, dia 1 a Ah, foi dia 1 não foi dia 11, tá? De setembro. Foi dia 1 de outubro, tá? O relacionamento de Valéia com a emissora durou cerca de um ano e meio, período pelo qual apresentou o quadro O Bom do Bairro. Ah, falei, tá vendo? Exibido semanalmente dentro do programa Balanço Geral. Durante a panda EMIA, a apresentadora também fez a cobertura de uma ação especial, com entregas e cestas básicas, nas quadras de escola de samba do Rio de Janeiro. A intimidade na frente das câmeras e as constantes subidas de audiência durante sua aparição a levaram também a apresentar o seu quadro de maior sucesso, chamado Lugar de Fala, com o objetivo de empoderar e mostrar o que acontece dentro do movimento negro. O desligamento faz parte dos cortes de custos da emissora por conta dos prejuízos trazidos como reflexo da pandemia do novo coronavírus e foi comunicado à apresentadora nesta manhã. Valéria agradece a oportunidade e reforça que ficou, que foi muito feliz durante o tempo que esteve na emissora. Eu fiquei surpreso com o comunicado, mas aprendi muito na Record. Todos foram sempre muito gentis comigo e eu descobri lá uma coisa que eu amo fazer e que vou continuar fazendo. Agradeço ao senhor Fabiano Freitas, presidente da Record TV Rio, por ter aberto essa porta para mim e toda a equipe. Vou guardar sempre um carinho muito especial por todos eles que me ajudaram a construir o quadro, o bom do bairro. E agora o lugar de fala que foi muito importante para mim, por poder dar voz às pessoas negras como eu. Agradeço o Valé, que já começou as gravações da sua segunda temporada do seu canal do YouTube. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, no Jornal o Dia, Dudu Azevedo revela que fez muitas reflexões durante a panda do Chorão Navarro. A ator diz que todas as pessoas foram postas à prova durante o isolamento social. No ar, em Flor do Caribe, na Globo e Jesus, na Record, Dudu Azevedo faz reflexão sobre a panda Entre tantas coisas que temos vivido nos últimos meses aqui em casa. Tantas inseguranças, tantas incertezas, incertezas, sentimentos e necessidades que se tornaram latentes na prisão domiciliar a qual ficamos submetidos. O que eu destaque compreendo como dispositivo da evolução é a capacidade que precisamos desenvolver de superar a cada instante a inteligência emocional. Todos nós fomos postos à prova: os casais, as famílias, os filhos. Tenho dois filhos mais velhos. Eros 16 anos e Manuela que vai completar 14 daqui a alguns dias. No auge de suas descobertas, precisaram lidar com tudo isso, desabafou. Inclusive, a, o Dudu Azevedo, ele... Ah não, Dudu Azevedo. Eu estava fazendo uma confusão com outro ator e fez Moisés. <laughs> muito bem inclusive o ator o ator que fez Moisés né que sim, que fez sim que tem um filho com a Gisele Tia né? tá? fiz conferir, fazer uma confusão mas enfim quero vê-la sorrir quero vê-la cantar quero ver o seu corpo não só se parar cinema ainda na o da Fábio Oliveira, o jornal dia cisne Magal leva a internet à loucura com nude no auge da carreira. Cantor brinca na legenda, lembrando da mulher, Magali. A cruxa está vindo. Haja naturalmente. Sex Symbol dos anos 70. Oh, sex dos anos 70 e no auge de seus 70 anos de idade, o cantor cisne Magal levou a internet à loucura. Famoso, famoso por suas coreografias sensuais de sucessos como Sandra Rosa, Madalena, Tenho e Amante Latino, Magal postou em suas redes sociais um nude produzido no auge de sua carreira com a seguinte legenda: "A Cruz, como chamo minha... A Cruz, como chamo minha Magali hoje? <laughs> está vindo? Haja naturalmente", se referindo a mulher com quem está casada há 40 anos. A postagem gerou centenas de comentários interessantes, como... Magal Vilhoso, meu sangue ferve por você. Outra frase... Pediu para ser lindo e ganhou um bônus. E outra... Me chama que eu vou. Atualmente, Cisne Magal mora em Salvador. e Tem a carreira administrada pelo filho. E é um dos artistas que mais faz shows em casamentos do Brasil. Olha aí, assim, vai vendo. Aliás, Cisne Magal... Que assumiu, né, os cabelos gris... assumiu seus cabelos grisalhos. É? Não seja nem Magal. E é mais alto que eu, rapaz. Eu tenho um 1,83 de altura por aí. E ele tem um 1,90 e pouco, mais ou menos. Que nem Sérgio Reis também. Né? Sérgio Reis, só que Sérgio Reis deve ser um pouquinho mais alto. Ou deve ser do mesmo tamanho do Magal, né? O Sérgio Reis tem um, um, uns 2 metros de altura, mais ou menos. Que nem Danilo Gentili também, o Rafinha Bastos, né? Também são mais altos que eu, né? Os humoristas Rafinha Bastos e Danilo Gentili são mais altos também. Deve ter o quê? O Danilo Gentili 1,90 um e, e pouco de altura e Rafinha Bastos também, né? 1,90 um e, e pouco de altura. Foi aí, né? Foi muito bem. Na coluna de Fábio Livê, do jornal O Dia, protagonista de novela da Record ganha presente personalizado. Daima Esquita recebe um par de botas do estilista e designer de sapatos Fernando Pires com o nome da personagem de Amor Sem Igual. Dando vida à carismática poderosa, protagonista da novela Amor Sem Igual da Record, a atriz Daima Esquita posou com uma bota que recebeu de presente do estilista e designer de sapatos Fernando Pires. A peça tem o nome de sua personagem gravado nela e servirá como uma bela lembrança quando a história não estiver mais sendo exibida. A atriz retornou ao arco como Angélica, ou Poderosa, na primeira trama, a voltar com capítulos inéditos. Da está atualmente em dose, em dose dupla na TV, já que após o folhetim contemporâneo, é exibida a novela bíblica Jesus, na qual ela interpreta Maria Madalena. O personagem é o segundo maior papel da produção e lhe rendeu também diversas críticas positivas do público e de críticos especializados. A fazenda. Rodrigo se descuida e acaba mostrando partes íntimas. O modelo deixou a genitália à mostra após o banho. Ser vigiado 24 horas por dia não é uma tarefa fácil. E Rodrigo Moraes, peão de A Fazenda 12, está ciente disso. Na última quarta-feira, dia 30, enquanto tirava calçadinhos, sentado ao lado de outros peões, o modelo acabou se descuidando e deixando sua, sua genitália à mostra. Como sempre, internautas registraram o um instante íntimo e o divulgaram na internet. Nas imagens é possível ver as partes íntimas do peão vindo à tona enquanto ele luta para tirar a calça. Os do Twitter se divertiram com o episódio da Fazenda 12 da Record TV e elogiaram os documentos do rapaz. Ou mão da zorra, para não dizer outra coisa, né? Olha dando seta! A cobra saiu! E... Meu Deus, vale largura, é quase um braço. Foram algumas das reações. Confira outras é, outros tweets né? Se a cabeça é grande, imagine o corpo. É, é, cuja é, Débora H Débora com H no final, né? Silva ponto Estúdio Estúdio conhece o mundo, né? Estúdio cuja conta no Twitter é Arroba, Débora, com H no final, Silva A. O tamanho da cabeça foi o que disse MLK150K, cuja conta no Twitter é MLK Brasil com Z. Se a cabeça é grande, imagine o corpo. Foi o que disse, novamente, Débora Silva, ponto Só que Débora com H. Hoje conta no Twitter é Débora, com H no final, Silva. A, só que o Silva dela é com dois L's e o, e o A, é duplicado, tá? Débora, com H no final, né? Débora Silva. Só que Silva com dois L's e dois As no final, tá? então Muito bem. Rodrigo Moraes é eliminado de A Fazenda 12 com 25,63% dos votos. Peão deixou o reality show da Record TV, após perder a disputa pela preferência do público contra Biel e Raíssa Barbosa. A Fazenda 12 chegou ao fim para o cantor Rodrigo Moraes. O Peão foi eliminado da competição no programa ao vivo desta quinta-feira, dia primeiro, com 25,63% dos votos. Ele perdeu a disputa contra Biel e Raíssa Barbosa pela preferência do público em uma votação realizada no R7.com. Na terceira formação da roça desta temporada, a fazendeira Carol Naizinho, de indicou Rodrigo Moraes. Raíssa Barbosa foi a próxima, recebendo cinco votos dos peões. Em seguida, o modelo puxou o cantor Biel da Baia. O último peão a preencher a roça foi Lucas Cartolouco, na dinâmica do Resta 1. Entretanto, Lipe Ribeiro usou o Lampião do Poder. E trocou a colocação do repórter por Juliano Célia Após uma prova do fazendeiro que exigiu raciocínio, força e agilidade Juliano Célia, ou Juliano Célia né, saiu vitorioso e garantiu o chapéu mais cobiçado da sede Se livrando de uma possível eliminação Rodrigo Moraes entrou no reality com sangue nos olhos como fazendeiro Ele colocou ordem na sede Não pensou das vezes antes de indicar caronaizinho à roça Ator, modelo, youtuber e cantor, Rodrigão fez questão de mostrar seu talento na sede e deixou os peões impressionados com sua cantoria. Com a saída de Rodrigo Moraes, vai influenciar. Como a saída de Rodrigo Moraes vai influenciar o jogo? Para saber, acompanhe a Fazenda 12. O reality vai ao ar segunda sexta-feira, logo após a novela Jesus, aos sábados, depois do Cidade Alerta edição de sábado, e aos domingos, após o Domingo Espetacular. Que é comandado por. Eduardo Ribeiro e Carolina Ferraz Muito bem, muito bem, muito bem Será que o governo Bolsonaro criou o Projeto de Construção de Ferrovia do Sol de São Luís do Maranhão a Salvador da Bahia? O Projeto Ferrovia do Sol foi criado pelo governo Bolsonaro para ligar São Luís do Maranhão a Salvador da Bahia, passando pela costa nordestina. No como ver-se dentro do Brasil por vezes é uma tarefa extremamente complicada. Dependemos basicamente de dois tipos de meios de transporte, o aéreo e o terrestre. Em alguns lugares, como no percurso sudeste-norte, a distância é tamanha que usar um ônibus está fora de cogitação. Enquanto isso, as passagens de avião são bastante caras. E esse dilema não fica restrito apenas às apenas situações de viagem, mas também no transporte de alimentos e outros produtos. A dependência de caminhões acaba obrigando ainda mais valor ao produto final, além de contribuir para a deterioração mais rápida de rodovias. Por conta disso, muita gente tem demandado soluções alternativas aos meios já existentes. E de acordo com uma história que está circulando nas redes sociais, o presidente Jair Bolsonaro teria criado um projeto de malha ferroviária para o Nordeste brasileiro. De acordo com o vídeo que acompanha as publicações, o projeto vai ligar o estado do Maranhão ao estado da Bahia, passando por toda a costa nordestina. Ainda segundo a publicação, a proposta, batizada de Ferrovia do Sol, deve aumentar o potencial turístico e logístico do Brasil. Confia! Aliás, são quatro versões, sendo que a última é um textão. Vamos conferir a primeira. Governo Jair Bolsonaro? Governo investe pesado na malha ferroviária. A Ferrovia do Sol transforma o Nordeste em uma potência no setor turístico e logístico do país. Patramada Brasil. Segunda versão. Olha aí o projeto para a exploração do turismo no Nordeste. Nossa região vai se desenvolver com comércio e artesanato, além de milhares de empregos. O presidente que veio para ficar, que maravilha! Terceira versão. Ferrovia do Sol para o Nordeste, se os nordestinos querem ver isso se realizar, tem que começar a tirar a esquerdada do poder agora, limpando prefeitos e vereadores. E a quarta e última versão. Gente, vem aí a Ferrovia do Sol, projeto do governo federal e parcerias que vai revolucionar o turismo e a economia da região Nordeste. Trata-se de um circuito ferroviário completo com nove estações de última geração, interligando toda a região nordeste pelo litoral, começando em São Luís do Maranhão e seguindo o seguinte trajeto. Porto de Itaqui, Lençóis Maranhenses, Barra Grande, Delta do Parnaíba, Jericoacoara, Porto de Pecém, Fortaleza, Canoa Quebrada, Natal, Praia do Amor, Porto de Cabedelo, João Pessoa, Jaguaíbe, Recife, Porto de Suape, Porto de Galinhas, Maragogi, Maceió, Praia do Francês, Aracaju, Quarta o Salwip, Praia do Forte e Salvador. Serão 2.200 quilômetros de ferrovias, conectando todos os estados do Nordeste, nove estações para embarque e desembarque de passageiros e transporte de cargas e trens de última geração bastante confortáveis e rápidos. Deixem o presidente da República trabalhar. O Brasil vai decolar. Ótima tarde a todos. Abraços cordiais. Agora. Será é que o governo Bolsonaro criou o projeto de construção de ferrovia do Sol de São Luís do Salvador? A informação ganhou grande repercussão nas redes sociais, em especial no Facebook e no Twitter. As publicações acabaram dando grande esperança a muitos nordestinos e também ao restante do país. Entretanto, a história, infelizmente, é falsa. Uma rápida leitura no, conte no conteúdo das publicações mostra que os textos seguem aquele velho roteiro de fake news na internet. Eles são vagos, alarmistas, se falando inclusive em eleições, possuem erros de português e não citam fontes confiáveis. Além disso, obras incríveis falsamente atribuídas ao governo Bolsonaro não são novidade na internet. A equipe do Bosque.org já admitiu inúmeras delas, como a que dizia que o governo Bolsonaro teria construído a ponte estaiada de ilhéus na Bahia também é que dizia que Bolsonaro teria construído a maior parte a malha, a maior ponte ferroviária da América Latina em apenas 11 meses e por fim é que apontava que um vídeo mostraria como Bolsonaro iria construir a ponte do Xingu. <coughs> Ao buscar pelo vídeo, no vídeo, pela ideia em si, descobrimos que nem o projeto é do governo Bolsonaro e muito menos de um projeto que saiu do papel. O primeiro registro que temos do assunto é de 2013, quando o blog Viagem de trem publicou um texto onde traçava uma linha imaginária ligando as principais capitais do Nordeste. O texto, denominado como Trilhos Imaginários do Brasil, Ferrovia do Sol, fez sucesso entre os internautas. No dia 10 de setembro de 2013, 80 dias depois, a Superintendência do Desenvolvimento Nordeste o Sudene e a Agência Nacional do Transporte Terrestre. A NTT anunciou a assinatura de um termo de cooperação para estudar a viabilidade da construção de uma rede de transporte ferroviário regular de passageiros no Nordeste. O projeto foi batizado de Trem do Sol. A ideia do projeto surgiu em um cenário muito específico. Na época havia uma especulação sobre a construção de uma rede ferroviária que ligaria a cidade do Rio, a, a, do, Rio do Rio de Janeiro, né, na capital, à cidade de Campinas, no, no interior de São Paulo. Entretanto, conforme o tempo foi passando o projeto da malha ferroviária do Sudeste não saiu do papel. Já o projeto trem do Sol avançou a passos muito pequenos. A última atualização sobre o possível empreendimento ocorreu em 2017. Na oportunidade súdene a Intt anunciaram o início dos estudos sobre a viabilidade do projeto. Não encontramos nenhuma atualização sobre o projeto no governo Bolsonaro. Acontece que no dia 25 de setembro de 2020 o senador Roberto Rocha do PSDB do Maião, publicou um vídeo sobre a chamada Ferrovia do Sol em seu canal no YouTube. Na publicação, o político deixou claro que o projeto Ferrovia do Sol é de sua autoria e, o que tudo indica, ainda é apenas um projeto. Como é possível ver, o vídeo que circula nas publicações é exatamente o mesmo compartilhado pelo senador. Em alguns posts, o nome do senador Roberto Rocha, que aparece no campo superior direito do vídeo, é encoberto por uma bandeira do Brasil. Até o momento... Não existe nenhuma assinatura do governo Bolsonaro autorizando a construção do projeto. Também não existem informações se o projeto de fato vai sair do papel. E, dado o histórico de promessas não realizadas sobre a construção de linhas ferroviárias no Brasil, como o trem Rio Campinas, é sempre bom permanecer com o pé atrás. Em resumo, a história que diz que o governo Bolsonaro criou e vai executar o projeto Ferrovia do Sol, que liga São Luís do Maranhão a Salvador, na Bahia, é falsa. O vídeo utilizado nas publicações foi retirado do canal do YouTube do senador Roberto Rocha do PSDB do Maranhão. O político publicou o conteúdo no dia 25 de setembro de 2020. Já a ideia de um trem que ligue regiões turísticas da região nordeste surgiu em 2013 e não tem nenhuma ligação com o governo Bolsonaro. Bolsonaro é homenageado em Praga, na República Tcheca, após discurso sobre cristofobia na ONU. Bolsonaro foi homenageado em Praga, na República Tcheca, após discurso sobre cristofobia na ONU. Um vídeo mostra a população tcheca, uma das mais católicas do mundo, marchando no centro da cidade gritando: "Obrigado, Bolsonaro!" O discurso do presidente Jair Bolsonaro na abertura da 75ª Assembleia Geral da Organização das Nações Unidas, ONU, no dia 22 de setembro, ainda vem repercutindo na internet, gerando uma verdadeira polarização de debates nas redes sociais. Mas, ao que parece, a fala do chefe do Executivo, apesar de ter rendido duas críticas por aqui, ao amenizar queimadas nas florestas brasileiras e ocultar valor real do auxílio emergencial do governo, por exemplo, pode ter agradado populações do mundo afora. Pelo menos é o que diz uma história que começou a circular por aí. Várias publicações do Facebook estão espalhando um vídeo que supostamente mostra Bolsonaro sendo homenageado pela população de Praga, na República Tcheca, após seu discurso sobre cristofobia na ONU. Nas imagens, vários tchecos caminham em marcha no centro da cidade, supostamente gritando em coro: Obrigado, Bolsonaro! O motivo, segundo as postagens, seria o fato de a população daquele país. Ser uma das mais católicas do mundo. Confia a seguir as versões dos textos das publicações que estão compartilhando o vídeo. Primeira versão. São quatro versões. A primeira. O cara é um mito mesmo. Veja, Praga, República Tcheca. Após discurso do Bolsonaro na ONU, no qual pediu o término da cristofobia e proteção aos cristãos, europeus vão às ruas e ovacionam um o Bolsonaro. Gente, isso é que. Bolsonaro tem poder de, de virar o Papa? Segunda versão. O homem está sendo reconhecido mundialmente. Os cidadãos de Praga foram às ruas gritando o nome do Bolsonaro. E essa manifestação não foi feita por brasileiros que residem na República Tcheca, mas por é habitantes de Praga. Em agradecimento ao nosso presidente pelo discurso na ONU em defesa. De todos os cristãos, de como o cristianismo tem sido erigido pelo mundo afora. A República Tcheca é um dos países mais católicos do mundo. Terceira versão. Brincadeira, né, gente? Mas tenho a certeza de que a fala do presente contra a perseguição aos cristãos repercutiu por todo o mundo. E muitas comunidades cristãs estão gratas. Mais gente orando pelo Brasil. O despertar da consciência é fato. Brasil acima de tudo. E Deus acima de todos. Quarta versão. Enquanto no Brasil a mídia esquerdista distorce tudo, na República Tcheca, reflexo dos discursos do Bolsonaro na ONU em relação à cristofobia. No centro de Praga, povo tcheco gritando em apoio às palavras de Bolsonaro na ONU. O cara é um mito. Agora vamos falar sério. Será que Bolsonaro foi homenageado em Praga, na República Tcheca, após discursos sobre cristofobia na ONU? O vídeo viralizou rapidamente não só em redes sociais como Facebook e Instagram, mas também no YouTube. Porém, a verdade é que essa história toda de Bolsonaro sendo ovacionada em praga, e está sendo compartilhada em todo o campo em derrotas para o governo, não procede. Para começar, as características das mensagens que estão divulgando o vídeo seguem a linha padrão de fake news. São vagas, não dizem quando a tal marcha da população tcheca aconteceu. Alarmistas têm o intuito de gerar debates políticos nas redes sociais, possuem erros de português e não citam fontes confiáveis que possam confirmar a informação. Em segundo lugar, não é de hoje que vemos surgir na internet boatos sobre apoio a Bolsonaro no mundo. Aqui mesmo no boates.org, nós já admitimos vários deles, como um bem parecido com o caso de hoje, que dizia que Bolsonaro foi aplaudido de pé após discurso na ONU, ou aquele que apontava que o jornal El País teria dado duas notícias sobre Bolsonaro após discurso em Davos, sendo uma positiva na Espanha e outra negativa no Brasil. Também analisamos uma questão lógica na nossa história de hoje. Afinal, por que as pessoas em Praga iriam sair para apoiar Bolsonaro se as notícias sobre o atual governo não ficam? Não, não só ficam restritas as editorias internacionais, como também sua maioria são negativos em veículos de comunicação tchecos como iRosalas e IDNES, por exemplo, ou IDNES, por exemplo, né? a mídia não poupa críticas ao chefe do Executivo brasileiro. Sendo assim, temos de controlar, ou melhor, temos de concordar que seria, no mínimo, muito estranho a população de Praga ser favorável ao discurso de Bolsonaro na ONU, inclusive ao ponto de realizar uma marcha de agradecimento. Mais do que isso, é possível perceber que nenhum destes jornais cita a suposta marcha ou melhor, marcha dos checos para bolsonaro E foi aí que ao buscarmos sobre a origem do vídeo, descobrimos que ele não tem nada a ver com o discurso do presidente na ONU. Tanto é que já circulou muito antes disso nas redes sociais, na época das eleições de 2018. Ou seja, só até aqui já fica evidente que não houve nada de Bolsonaro ou vacinado após participação em Assembleia da ONU, como diz o Boato. E por fim, ao ouvirmos o vídeo, fica claro que não estão gritando obrigado, Bolsonaro. O problema é que a mulher, aparentemente bolsonarista, fala por cima e dificulta a tarefa de escutarmos direito o que realmente estão falando, além dela sequer ter mostrado um ângulo mais próximo para isso. Tiramos essa dúvida colocando a frase no Google Translate. Você pode ouvir. Em tcheco, se. Se fosse o caso, essa frase ficaria muito mais curta e não seria gritado. Eu não seria gritado em curto tão longo como o que aparece no vídeo. A pronúncia soaria algo como OBRIGADO BOLSONARO e não OBRIGADO BOLSONARO como falamos em português. Resumindo, a publicação que dá conta de que Bolsonaro foi homenageado em Praga na República Tcheca após discurso sobre cristofobia na ONU não é verdadeira. O vídeo que está sendo compartilhado já circulou antes, durante as eleições de 2018, Derrubando a tese de que tem a ver com a participação presente no evento. Além do mais, as pessoas não, não estão gritando, obrigado, Bolsonaro, já que no idioma tcheco a, a frase ficaria com pronúncia bem mais curta. Lista mostra marcas de cerveja que não são cervejas e têm conservantes químicos. Será? Uma lista mostra quais as marcas de cerveja não são cervejas e têm conservantes químicos. No lugar da cevada e lúpulo, os produtos contêm grãos de milho e químicos que causam câncer. Nos últimos tempos, o que não tem faltado na internet é debate sobre qualidade e riscos de bebidas como cerveja. O que eram apenas boatos, como histórias envolvendo a escola e a Heineken, que ficou mais sério após a suspeita de que teria sido causada por cervejas envenenadas com ditileno glicol em Belo Horizonte, Minas Gerais. Informação que, inclusive, colocou em xeque informações passadas por autoridades anteriormente. Mas a coisa não parou por aí. Recentemente começou a circular no Facebook e WhatsApp uma lista, uma lista que mostraria marcas de cerveja que não são cervejas e que têm conservantes químicos. De acordo com a publicação, os itens mencionados, entre eles fabricados por marcas famosas entre os brasileiros cervejeiros, como Budweiser, Antarctica e Skoll, contêm grãos de milho no lugar da cevada e lúpulo, além de vários químicos que causam câncer. A lista também sugere quais são as cervejas de verdade que o consumidor pode beber sem medo. Confia abaixo, ou melhor, confia o texto original da publicação que está rodando online. Se liga! Utilidade Pública! Não são cervejas... Chope, Skol... Bavaia... Antártica... Sol... Brama Fresh... Antártica Sub Zero... Draft... Serpa Gold... Glacial... Nevada... Itaipava... Itaipava Premium... Itaipava Premium... Skin... Cristal... Observação... Grãos que não são cevada e nem lúpulo... São substituídos por grão de milho e conservantes químicos... Budweiser... Corona. É a cerveja corona, tá, gente? Tijuca e Petra. Observação. Cheias de conservantes químicos. Fujam de todas essas cervejas. Fazem extremamente mal à saúde, Geram doenças como câncer. Cerveja de verdade. Cerveja de verdade. Estela Artois. Devassa, Amistel, Heineken, Eisenbahn. Skol Malte. Império Puro Malte, Tijuca Malte. Boêmia, Brahma Extra. Serra Malte. essas são algumas que são cervejas de qualidade. Podem tomar sem medo. Agora vem cá. Será que lista mostra marcas de cerveja que não são cervejas e têm conservantes químicos? Como é se esperar, a publicação com a tal lista, que está sendo compartilhada como utilidade pública, viralizou entre os internautas, especialmente os que não abrem mão de apreciar uma cervejinha gelada no fim de semana. Mas será mesmo que essa lista? Mostra realmente quais marcas não são cervejas de verdade e têm conservantes químicos? A resposta é não. E o porquê? Você confere é, agora. É claro que, de fato, existem cervejas mais nobres e outras, entanto. Porém, o texto erra ao classificá-las em não, cervezo, não cervejas, ao alegar que essas possuem muitos conservantes, como você vai entender melhor a seguir. Para começar, a mensagem da publicação carrega todas as características de boate online. É vaga, não fornece dados que possam comprovar informação, como os ingredientes usados na fabricação das marcas citadas, por exemplo. Alarmista, tem a finalidade de deixar a população com medo, possui vários erros de português e ainda não cita fontes confiáveis de notícias. Em segundo lugar, fica fácil perceber que essa lista não é verdadeira, diante de tantas fake news que começaram a surgir na internet falando sobre a relação saúde e cerveja. No boas.org, inclusive, nós já desmentimos de tudo, de, de tudo um pouco, de, é, de casos sobre latas de cerveja que causam larvas na boca se não forem lavadas antes de beber, até, cerveja por, até cervejas por maltes geladas que matam células cancerígenas e curam o câncer. Além disso, não encontramos nenhum tipo de classificação dentro da legislação brasileira sobre algo que é ou não é cerveja. Só para fazer um paralelo, existe uma determinação do Ministério da Agricultura, por exemplo, sobre marcas de sucos que podem ser consideradas sucos de verdade ou néctar, por conta da porcentagem de frutas usada na fabricação de seus produtos. No caso das marcas de cervejas, isso não existe. Todas são cervejas, independente da qualidade. Uma nota da assessoria da Ambev, que teve marcas citadas nas três listas que estão sendo compartilhadas, tanto de não cerveja quanto das que têm conservância, ou são cervejas de verdade, explica isso em um trecho. A lei em, é, que regulamenta a produção no Brasil determina que a cerveja tenha pelo menos 55% de malte de cevada e todas as cervejas listadas cumprem integralmente a legislação, o que torna totalmente falsa essa mensagem que está sendo divulgada. Alguns desses rótulos têm outros cereais que, por lei, podem ser adicionados nas receitas para trazer outras características para a cerveja, como milho, arroz, trigo, ave e outros ingredientes que conferem a cada estilo suas características próprias. Para, para trazer leveza, leveza à cerveja, por exemplo, é usado milho, ou para deixá-la mais pesada, é possível usar trigo na receita. Nenhum deles afeta a qualidade da cerveja. Ou seja, a adição de cereais, como os grãos de milho citados na publicação, faz parte da fórmula e dos sabores da cerveja. Portanto, a degustação vai variar de uma para outra e, de acordo com cada paladar. A lei mencionada pela fabricante, que regulamenta a produção e fiscalização das marcas de cerveja no Brasil, é a de número 8.918, de 14 de julho de 1994, que confirma as informações da nota divulgada pela assessoria. Sobre o uso de conservantes, mas já desmentimos uma vez essa história em um boato que falava que as cervejas da MEV causavam câncer de próstata por conta da adição desses químicos. A primeira tese que derruba a argumentação de que os conservantes causariam câncer é que a doença, comprovadamente, não tem só uma causa, mas sim um conjunto de fatores que podem ocasioná-la, de genéticos até alimentares. Mesmo assim, nenhuma cerveja. Da Ambev, por exemplo, contém adição de conservantes químicos. As cervejas da fabricante, sejam de marcas nacionais ou internacionais, passam por um rigoroso controle de qualidade, com uma média de 1.300 pontos e 374 testes ao longo do processo de produção. Inclusive, a assessoria da empresa divulgou uma nota à imprensa reforçando isso. Sobre conservantes, vale lembrar também que nenhuma cerveja da Ambev hoje em dia, incluindo Budweiser e a cerveja Corona, tem conservantes químicos. Por fim, vale destacar que, além das cervejas pertencentes à Ambev, outras marcas citadas, como cheias de conservantes, também já declararam que não possuem esses químicos em sua formulação. A cervejaria Petra, por exemplo, conhecida por fazer parte da categoria de puro malte, informou que não utiliza nenhum tipo de adjunto na produção da bebida. A Heineken, marca holandesa, também bastante popular entre os consumidores aqui no Brasil, também ressaltou. Que a elaboração de suas cervejas é feita com ingredientes 100% naturais e sem a adição de conservantes. Resumo. A tal lista que está circulando na internet mostrando cervejas que não são cervejas ou que têm conservantes químicos não é verdadeira. As marcas citadas na publicação já divulgaram em meios de comunicação oficiais os ingredientes utilizados nas fórmulas de suas cervejas e que não usam conservantes químicos na fabricação. Não compartilhe essa lista, porque ela é falsa. Idosa, apelidada Lady Ninja, espanta invasor de sua casa com um golpe de jiu-jitsu. Uma mulher de 67 anos, apelidada de, Le... apelidada de Lady Ninja. Ui! Foi responsável por imobilizar o invasor até a chegada da polícia em Fontana, no estado da Califórnia, nos Estados Unidos, na última segunda-feira, dia 28. Lorenza Marroco contou ter conquistado a faixa preta em jiu-jitsu, esporte que praticou ao longo de 26 anos, e com base nas habilidades aprendidas, relatou ter surpreendido um homem que entrou em seu apartamento no terceiro andar de um complexo para idosos. Ela afirmou ter chegado a ameaçá-lo com um taco de beisebol. Ou beisebol, né? Para que fosse embora. Eu disse: cai fora ou terei de te machucar, disse Lorença. Em seguida, ele saiu correndo e foi para o primeiro andar, onde agrediu a moradora Elizabeth McCray, de 87 anos, que usa cadeia de rodas. Lorença, que acompanhava o que estava acontecendo, admitiu que não podia ignorar aquilo e novamente tomou uma atitude. Eu tive de dobrar seus dedos para trás para atirá-los de cima dela, descreveu lourenço Ele estava gritando, porque essa é uma das minhas técnicas. Os dedos dobrados. Então eu fiz boom com meu, Não. Então, eu fiz boom com meu cotovelo duas vezes em seu externo. Identificado com Donald Robert Presswood, de 59 anos, o suspeito que também reside no complexo, onde trabalha como faz tudo foi preso pela polícia de Fontana. De acordo com a CBS de Los Angeles, os agentes o localizaram, enquanto ele ainda estava sendo contido pela senhora. Meu... Meu joelho estava em seu peito. Meu outro joelho estava em sua garganta. Eu tinha controlado sua mandíbula e estava mirando em seu olho. Lembra Marro... Lembra Marro... Marro conforme publicação do New York Post nesta sexta-feira, dia 1. Antes disso, porém, Elizabeth, que foi levada para um hospital para receber atendimento por seus ferimentos, relatou que o agressor chegou a provocar uma queda de Lorenza. Jesus estava aqui e deu poder a ela, destacou a vizinha. Eu não acho que uma mocinha tenha o poder de fazer isso. Testemunhas relataram que Donald Aparentava estar embriagado, informou o portal de notícias Press Enterprise. Ele levantou e tentou torcer minha mão. Mas ao mesmo tempo eu torci e veio bem rápido e ele disse. Não, perdão. Ele levantou e tentou torcer minha mão. Mas ao mesmo tempo eu torci e veio bem rápido e ele disse. Você está me machucando Você está me machucando Eu falei Você não tinha o direito de machucar uma pessoa idosa A polícia elogiou a a a polícia elogiou a ação de Lourença Mas também alertou a população sobre os riscos de agir a uma agressão Pois o suspeito poderia estar armado É, gente É aquele negócio Ela foi uma heroína, né? Mas é são raros os casos em que em que isso acontece, e de, de uma idosa agredir o invasor bêbado, né? Um intruso bêbado. É. É, é fogo, né, minha gente? Então. A anando, o ginecologista. Uma anã é uma consulta ginecológica. O médico pergunta em que, poder, em que podia ajudar. Bem, doutor, na verdade eu não sei como dizer, mas cada vez que chove, a minha vagina dói. Dói? Mas como? Ah, doutor, ela dói. Arde, fica avermelhada. Bem, suba para a marquesa que eu vou examiná-la. O médico observa atentamente e lhe diz. Bom, na verdade não encontro nada de anormal, mas como é a dor. É uma dor muito intensa. O interessante é que sinto somente quando chove. Bem, lhe recomendaria que venha num dia de chuva. Assim posso fazer um diagnóstico mais preciso. Passaram-se 15 dias. Numa tarde chuvosa aparece no consultório novamente Ah, não. Ai, doutor, eu não aguento mais de dor. Hoje que está chovendo, está doendo muito novamente. O médico olha e manda a deitar-se na maca ginecológica, coloca um lençol entre as pernas, agarra uma tesoura e começa a trabalhar. Depois de cinco minutos, lhe diz para descer da maca. E aí, como se sente? A Anan caminha um pouco e diz: Estou muito bem, doutor, já não sinto mais nada. O que é que o senhor fez? Nada, só lhe cortei um pouco as botas de borracha. E com essa, eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O jornal Amiga edição de quinta-feira 2... Ou melhor, sexta-feira 2 de outubro de 2020. Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de sábado 3 de outubro de 2020. Fica por aqui... Ou melhor, 3 de outubro de 2020. Tchau pessoal, a gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é, ah pai Nós não somos os criadores do universo, mas com certeza ó, somos filhos do Grande Criador. Fui.